Segunda Mensagem da Cruz traz agora a ministração da palavra pelo pastor Cláudio Morandi. Libertos do pecado, fomos feitos filhos de Deus. Queridos, nós vamos, em nome do Senhor Jesus Cristo, meditar sobre esse tema muito importante, um tema precioso: as insondáveis riquezas de Cristo. Claro, as riquezas de Cristo, elas são insondáveis. Então eu quero inicialmente fazer uma leitura da palavra de Deus, que se encontra na carta de Paulo aos Efésios, no capítulo 3, no versículo 8. Efésios 3, 8, a Bíblia diz assim. Vamos ler esse versículo e em seguida termos uma palavra de oração, rogando o socorro do Espírito Santo para que ele nos conduza nesta manhã aqui, trazendo toda a direção da sua palavra para os nossos corações. Vamos ler Efésios 3, verso 8. A mim, o menor de todos os santos, me foi dada esta graça de pregar aos gentios o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Vamos ter uma palavra de oração. Nosso Pai Celestial, que alegria para o nosso coração é abrir a Tua palavra e lê-la. Pai, como nós somos edificados, somos bem-aventurados, meu Pai, quando a lemos e cremos que Teu Espírito Santo, que a inspirou, Ele estará revelando aos nossos corações esta verdade. Meu Pai, edifica a Tua igreja e aqueles que ainda não tiveram uma experiência de morte e ressurreição em Cristo, que nesta oportunidade os seus olhos sejam abertos e que o Senhor Jesus Cristo, meu Pai, ele seja exaltado, ele seja glorificado na salvação de pecadores, na edificação dos santos. Nós entregamos este tempo diante do Senhor, crendo que Tu és poderoso para fazer infinitamente mais, além daquilo que pedimos ou pensamos, segundo o Seu poder que opera eficientemente em nós. É no nome do Senhor Jesus que nós oramos. Amém. Queridos, essa palavra aqui, insondável, significa que nós não podemos sondar aquilo que Cristo é. Ele possui em si mesmo todas as riquezas, e são riquezas insondáveis. É por isso que no céu jamais haverá monotonia. Lá nós teremos uma eternidade inteira para conhecê-lo e mesmo assim não iremos conhecê-lo na sua totalidade, porque ele é insondável. Ele é a própria sabedoria de Deus, ele é a própria justiça de Deus, ele é a própria santificação de Deus, ele é a própria redenção de Deus. Em Cristo, segundo o Evangelho de João, capítulo 1, versículo 3, todas as coisas foram criadas por ele, e sem ele, nada do que foi feito se fez. Então, Cristo é o Cordeiro de Deus, ele possui em si mesmo as suas insondáveis riquezas. Em Colossenses, capítulo 2, versículo 1 e 2, fala que nele estão ocultas, ou seja, escondidos, todos os tesouros da sabedoria e do conhecimento. Tudo está nessa pessoa, em Cristo. Agora, fica muito claro para nós, quando nós cremos em nossa inclusão no corpo de Cristo, ali nós sabemos que o nosso pecado foi tirado de nós, porque ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Queridos amigos, isso é tão maravilhoso, saber que ele veio a este mundo em carne para fazer a vontade do Pai, e a vontade do Pai é levar muitos filhos à glória, mas para isso ele tem que tirar o nosso pecado. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quando Deus em Cristo tira o nosso pecado, a iniquidade não nos servirá de tropeço, porque o pecado foi removido lá na cruz, quando cremos que fomos atraídos, crucificados, mortos e ressurretos
Tudo isso juntamente com Cristo. Então a nossa riqueza já está aí. E quando Cristo vem ser a nossa vida, Ele é o santo que nos faz ser santos. E a santidade no homem é a imagem da santidade de Deus. Então nós somos santos porque Cristo, que é a imagem de Deus, veio habitar dentro de mim e por causa dele habitando dentro de mim, ele me faz ser santo. Você sabe o que é santidade, meu querido? Olha, santidade é o desinteresse por você mesmo. Quando você começa a focar no Senhor, olhando firmemente para Jesus, ele começa um processo em nossa vida de santificação. Santificação não é você se esforçando para se tornar uma pessoa santa. Santificação é Deus em Cristo nos santificando, te santificando. A palavra fala, por exemplo, em 1 Tessalonicenses, capítulo 2, aliás, perdão, capítulo 5, versículo 23 e 24, a Bíblia diz que é o próprio Deus da paz quem vai nos santificar. Tem muitos crentes aí, pelo fato de não conhecer a palavra de Deus, ficam frustrados, procurando ter santidade na base do esforço, do seu desempenho, do muque, mas não é assim. Lá em 1 Tessalonicenses, capítulo 5, verso 23 e 24, está escrito: o mesmo Deus da paz vos santifique em tudo, e o vosso espírito, alma e corpo sejam conservados íntegros e irrepreensíveis na vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. Fiel é o que vos chama, o qual também o fará. Então, quem vai processar em nós a santificação é o próprio Deus. Conforme ele disse para nós lá em Filipenses 1, versículo 6, estou plenamente certo de que aquele que começou boa obra em vós há de completá-la até o dia de Cristo Jesus. Então, ele começou a boa obra e ele é fiel para completá-la até o dia de Cristo. É ele quem lhe faz santo. É ele quem removeu o seu pecado lá naquela cruz. Isso é maravilhoso. Cristianismo, ele não diria uma religião, mas cristianismo é um modo de vida onde as pessoas que foram inseridas nele, no cristianismo, são da família de Deus, por isso que eles servem a Cristo com alegria. Na expressão do Salmo 100, servir ao Senhor com alegria. Todo filho de Deus, todo cristão, toda nova criatura que passou pela cruz, que creu, que foi identificado na morte de Cristo, na ressurreição de Cristo, é uma pessoa feliz, é uma pessoa alegre, é uma pessoa que celebra a vida. Por isso que na vida cristã, tudo é pela graça. É do início até o fim, é tudo pela graça. A graça, ela cresce com a prática, mas ela também decai com o desuso. Pela graça nós somos salvos. Então, esta graça, ela começa a ser multiplicada em nossa vida quando conhecemos o Senhor. Então, o que temos que fazer para conhecer o Senhor? É lendo a sua palavra e tendo um relacionamento com a pessoa de Cristo, com a pessoa do Pai, com a pessoa do Espírito Santo. Você sabia que nós fomos chamados para a comunhão? Lá em 1 Coríntios 1, versículo 9, está escrito assim: fiel é Deus, pelo qual fostes chamados à comunhão do seu Filho Jesus Cristo. Meus irmãos, que coisa gloriosa é essa! Eu e você, nós não fomos chamados para trabalhar, para realizar a obra de Deus, mas fomos chamados inicialmente para termos comunhão com Cristo Jesus. O que é comunhão? É nós desfrutarmos de Cristo, é nós nos deleitarmos nele. Amados, o nosso pecado foi removido lá naquela cruz. Aquilo que nos separava de Deus, agora, pelo sangue de Cristo, nós somos aproximados de Deus. Romanos 6:7, a Bíblia diz: porquanto quem morreu, justificado está do pecado. Então, quando nós cremos em nossa morte com o Senhor Jesus Cristo, nós somos justificados do pecado.
E sendo justificado do pecado, Romanos 5:1, a palavra fala assim: sendo, pois, justificados, né, mediante a fé nele, nós temos paz com Deus. Aquele texto de Romanos, capítulo 5, verso 1, nós temos que decorá-lo porque ele é lindo. Ele diz assim, Romanos 5, verso 1: justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Olha que lindo. Então, aquilo que nos separava era o pecado. Jesus na cruz, ele tirou o pecado, porque ele é o Cordeiro que tira o pecado do mundo. E com isso, nos justificou, fazendo com que eu e você, quando cremos nesta verdade da palavra, temos paz com Deus. Por isso que eu vou dizer para vocês aqui, amados, riqueza não é apenas aquilo que eu e você nós temos, mas também é aquilo que eu e você é aquilo que nós somos. Agora, se o seu tesouro está aqui na terra, você vai se separar dele. Mas se o seu tesouro estiver no céu, você se unirá a ele. Então, o teu tesouro está aqui na terra ou no céu? Eu fico admirado com muitos cristãos tentando ajuntar tesouros na terra, onde o ladrão rouba, onde a traça corrói. Temos que ajuntar tesouros no céu. E o nosso maior tesouro é Cristo. E ele tem dado para nós muitos tesouros, que são os nossos amigos. Quem encontra um amigo, encontra um tesouro. Então nós devemos ajuntar tesouros nos céus. Ou seja, pregar a Cristo crucificado para os nossos amigos de trabalho, para os nossos amigos, parentes, familiares, para que eles possam vir a crer na verdade da palavra. Então, quando eles morrerem, nós também, nós vamos nos encontrar lá no céu e vamos viver para sempre com esses amados. Agora, irmãos, nunca se esqueça disso. Todas as riquezas espirituais estão em Cristo. Por isso que em Cristo nós encontramos as suas riquezas insondáveis. Nós nunca conseguiremos sondar todas as suas riquezas. As riquezas terrenas, elas estão sempre cheias de pobreza, mas as celestiais não. Olha, amados, nenhuma quantidade de riqueza, por maior que ela seja, compensa a pobreza de caráter. Por isso que eu digo para vocês que os tesouros no céu, eles são armazenados somente na proporção em que são renunciados os tesouros da terra. Você está me entendendo aqui, amado? Então isso é precioso. Então, Paulo está dizendo aqui que ele era o menor de todos os santos, mas foi dada a Paulo esta graça de pregar aos gentios o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Então, a primeira coisa que devemos definir é que o evangelho, ele é o próprio Cristo. Evangelho é aquilo que Cristo é e aquilo que Cristo fez lá naquela cruz para nos alcançar. E nós precisamos entender que não as insondáveis riquezas que ele nos deu, porém Cristo mesmo como as insondáveis riquezas. As riquezas estão nele graças ao mistério da sua encarnação. Ali quando Jesus ele assumiu a natureza humana e se tornando verdadeiramente homem. Ele se tornou homem. Ele não foi criado. Jesus é um ser incriado, mas ele foi manifestado. Ele não foi criado, ele foi manifestado na carne. Tem um texto que explica claramente isto. Lá em João 1,14, a palavra fala que o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Um outro texto muito interessante, que eu gosto muito, encontra-se lá em 1 Timóteo, capítulo 3, o versículo 16, que diz assim: evidentemente, grande é o mistério da piedade. Aquele que foi manifestado na carne, foi justificado em espírito, contemplado por anjos, pregado entre os gentios, crido no mundo, recebido na glória. Então, a Bíblia mostra aqui de uma forma tão clara que Jesus não foi criado, ele foi manifestado na carne. Ou seja,
O Deus que se diminuiu tanto a se tornar uma figura humana. Ali, ele nasceu no ventre de Maria, mas ele já era desde a eternidade. Então, ele não foi criado, ele foi manifestado em carne. Ou seja, o Deus que se encarnou na pessoa de Cristo, tornando-se um verdadeiro homem, homem perfeito. Por isso que a mensagem do cristianismo não é outra, a não ser o próprio Cristo. O cristianismo é Cristo e mais nada. Quando nós começamos a acrescentar alguma coisa para tentar aqui fazer com que realmente a obra de Cristo seja mais adequada, nós estamos menosprezando a obra completa e plena de salvação que ele executou na cruz em favor de cada um de nós. Lembremos de que tudo está nele, em Cristo, e não há nada fora dele. Deus, ele entesourou todas as suas riquezas em Cristo. E tudo que vem a mim e a você na vida cristã, vem-nos diretamente de Cristo. Amados, sem a nossa união com Cristo, não teríamos nada. Sabe por quê? Tem um texto tão precioso no Evangelho de João, capítulo 15, verso 5, que diz assim: Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Então, observe aqui que ele diz assim, olha, quem permanece em mim e eu nele. Cristianismo autêntico e verdadeiro é quando eu e você permanecemos em Cristo, olhando para ele, permanecendo na sua verdade, na sua palavra, não tirando os olhos das Escrituras. Porque todas as vezes que nós tiramos os olhos da palavra de Deus, nós começamos a incrementar no cristianismo muitas coisas das quais Deus não autorizou. Estamos perdendo a sua riqueza. Então, quando nós permanecemos em Cristo, na sua palavra, ele permanece em nós, com isso nós vamos dar bons frutos, porque sem ele, nós nada podemos fazer. Queridos, permanecer. Temos que ser perseverantes nele. Agora, imagina se Thomas Edison tivesse desistido da sua invenção. Você sabe quem foi Thomas Edison? Ele foi ali o inventor da lâmpada, dessa lâmpada elétrica. Thomas Edison, segundo alguns historiadores falando a respeito dele, diz que ele fez 1000 experiências para conseguir inventar a lâmpada elétrica. Aí um jovem repórter perguntou o que ele achava de tantos fracassos. Aí o Thomas Edison respondeu para aquele repórter: Meu amigo, eu não fracassei nenhuma vez e eu inventei a lâmpada. Acontece que foi um processo de 1000 passos, tá vendo? E assim foi que, de experiência em experiência, ele conseguiu a incandescência dos filamentos da lâmpada elétrica. Isso tudo porque ele não desistiu diante dos inúmeros insucessos. Querido ouvinte, pensa nisso. É. Muitos viam aqueles 1000 tentativas de Thomas Edison em fazer a lâmpada elétrica como fracasso, mas para ele não. Ele disse que era experiência e mais experiências, mas ele estava cada dia, cada experiência, aperfeiçoando mais. Então, quando nós permanecemos em Cristo, ele permanece em nós. E pelo fato de nós estar nele, ele vai estar em nós, aí nós daremos muito fruto. Porque sem ele, está claro, nós nada podemos fazer. Agora, meus amados ouvintes, com relação às riquezas insondáveis, muitos só têm o conhecimento desta preciosa verdade, mas ainda não estão desfrutando das riquezas que temos em Cristo. Vamos analisar aqui com bastante cuidado a convicção de Paulo em relação às riquezas insondáveis de Cristo. Primeiro, Paulo diz que ele era o menor de todos os santos. Em segundo lugar, ele diz que sobre o seu ministério que lhe foi dada esta graça de pregar. E terceiro, Paulo diz sobre o assunto de sua pregação,
que era as insondáveis riquezas de Cristo. Então nós podemos observar aqui claramente que são expressões vívidas e palavras abrasadoras. Esta sentença se torna extraordinária quando consideramos a pessoa que a escreveu. Foi Paulo, o líder daquele pequeno e nobre exército de judeus que deixou naquela época a Palestina e 21 séculos atrás. Nós estamos no século 21, então foi 21 séculos atrás. E ele, o apóstolo Paulo, com a sua mensagem, transtornou o mundo. Então, vemos Paulo, aquele bom soldado de Cristo que, com exceção de seu mestre imaculado Jesus, Paulo marcou a humanidade profundamente, muito mais do que qualquer outro nascido de mulher. É uma marca que permanece até os dias de hoje. Por isso que ele diz assim, lá em Gálatas, capítulo 6, verso 17. Olha que lindo, irmãos. Paulo se expressando assim: quanto ao mais, ninguém me moleste, porque eu trago no corpo as marcas de Jesus. Então, essas marcas aqui é o selo da propriedade de Deus que está sobre Paulo e sobre cada um daqueles que creram, que foram incluídos em Cristo, que foram crucificados com Cristo, mortos com Cristo, e Cristo hoje é a sua vida. Isso é muito interessante, amados. Então, certa vez, um fumante inveterado perguntou ao grande evangelista Moody se ele poderia citar um só versículo da Bíblia contra o cigarro. Aí, irmãos, Moody então lhe respondeu: contra eu nunca vi, mas eu posso lhe citar um versículo da Bíblia em favor do cigarro. Aí ele citou lá Apocalipse 22, versículo 11, que tem uma parte que diz o seguinte: continue o imundo ainda sendo imundo. O que antecedeu essa frase fala aqui: continue o santo a santificar-se, e o imundo continua sendo mais imundo ainda. Então essa aqui é a condição dos fumantes, dos beberrões, dos viciados em pornografias. Né? Olha, irmãos, hoje uma das brigas entre os casais é por causa de sexo. Né? Pessoas, homens, que não pensam outra coisa a não ser em sexo, e são homens que não tratam bem as suas esposas, que as maltratam e depois querem ter relação com as suas esposas à noite. Ela não vai ter nenhuma vontade de ter relação sexual com um marido que é grosso, que é estúpido, né? E depois à noite fica com aquela cara de pau querendo ter relação com a esposa. Ela não vai ter nenhuma vontade, muito pelo contrário, ela vai sentir um certo asco. Acabou, né? Parece que nesses dias aqueles homens cavaleiros, aqueles homens cristãos que conhecem o verdadeiro amor de Deus, que sabe tratar as suas esposas com carinho, com honra, com uma parte mais frágil, eu tenho certeza que eles serão satisfeitos plenamente. Nós, homens, só seremos plenamente satisfeitos se tratarmos as nossas esposas, dando a elas toda satisfação, ouvindo-as, cuidando delas, amando-as, protegendo-as, dando a elas segurança. Por isso que o homem, a mulher, ela foi tirada aqui da costela de Adão. Né? Um lugar aqui de proteção, bem debaixo aqui dos seus braços. Né? Mas infelizmente hoje a maioria dos crentes é uma vergonha. Vive uma vida completamente... O lar é um inferno. Não tem paz, não existe mais uma comunicação saudável. O que é que está acontecendo com este mundo? A Bíblia diz que, por se multiplicar a iniquidade, o amor de quase todos se esfriará. Irmão, isso aqui é muito sério, temos que ficar bem atento. Mas, amados, o apóstolo Paulo ele tinha uma marca, era a marca de Cristo. Quanto ao mais, ninguém me moleste, porque eu trago no corpo as marcas de Cristo. Agora, irmãos, toda aquela pessoa que olhava para Paulo podia ver na pessoa de Paulo as marcas de Cristo estampadas ali em sua vida, né? Ele era um prisioneiro de Cristo. Então, Paulo, ele
era prisioneiro, mas voluntário. Era um prisioneiro por amor. Ninguém forçou Paulo a ser prisioneiro de Cristo, nem mesmo o Senhor. Mas quando Paulo viu toda aquela bondade de Deus em Cristo, né, quando Paulo pôde crer, ter os seus olhos abertos, que a obra da cruz foi algo tremendo e maravilhoso, porque lá naquela cruz, Paulo, ele foi atraído no corpo de Cristo. Paulo havia sido morto com Cristo, então Paulo, ele disse o seguinte: não, tudo isso foi por amor a mim, e eu quero ser um prisioneiro do meu Senhor, por amor a Ele. Então Paulo tinha essas características, essa marca de Cristo no seu coração. Então eu fico imaginando aqui que uma linguagem como essa aqui seja incompreensível para muitos que professam ser cristãos. Somente quando são ignorantes a respeito da palavra de Deus, da Bíblia, bem como aí a respeito do seu próprio coração, não podem compreender o que uma nova criatura quer dizer quando fala com tanta humildade a respeito de si mesmo e também das suas realizações. Porque todas as realizações de um filho de Deus, elas são feitas na dependência de Cristo. Sem mim, nada podeis fazer. Então, amados, para muitos, as convicções aqui do apóstolo Paulo é só jeito de falar. Muitos estão dizendo que isso aí deve ser entusiasmo de quem é novo convertido, de alguém que começou a servir a Cristo recentemente. Queridos ouvintes, quando é que uma pessoa natural vai compreender essas grandezas de Cristo, irmãos? Nunca. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz em 1 Coríntios, capítulo 2, 14, que o homem natural, ele não aceita as coisas do Espírito de Deus. Por quê? Porque eles são loucura. E eles não podem entendê-las porque elas se discernem espiritualmente. É? Então, o homem natural, para ele, é loucura. Isso para o homem natural é algo fora do normal, uma loucura. Mas eu estou lembrando aqui, né, de algum tempo atrás, eu pude constatar, testemunhar de uma pessoa que conheceu esta verdade. Né, hoje ela frequenta a nossa comunidade, ficou escravizada aí mais de 15 anos numa religião, mas sempre na busca da verdade. Mas um dia, ouvindo o Evangelho da Graça, o Espírito Santo comunicou, trouxe esta verdade para o seu coração como uma realidade espiritual. Aí ela pôde crer que Jesus Cristo não morreu sozinho naquela cruz, que ela também havia sido incluída naquele sacrifício. Por quê? Porque o salário do pecado é a morte. Irmão, se nós não crermos em nossa morte com Cristo, a morte vai nos pegar. Nós nunca seremos justificados do pecado enquanto não crermos em nossa inclusão lá no corpo de Cristo. Olha, eu louvo e agradeço ao Senhor porque por aquele encontro que o apóstolo Paulo teve com Jesus lá no caminho de Damasco, vocês se lembram, em Atos capítulo 9? Ali, irmãos, naquele encontro, Paulo ele teve uma visão do Senhor e essa visão mudou completamente a vida do apóstolo Paulo. Foi naquele encontro que o apóstolo Paulo, ele pôde ver a baixa estima que ele tinha de si mesmo. E a grande verdade é que o apóstolo Paulo, ele via mais defeitos e debilidades no mais íntimo do seu próprio coração do que costumava ver nas outras pessoas. Irmãos, os olhos ali do seu entendimento foram abertos pelo Espírito Santo de Deus, de tal maneira que Paulo detectava em si mesmo uma porção de erros que, aos olhos obscurecidos dos demais homens, nunca havia observado. Em resumo, meus amados, por ser possuidor de um grande esclarecimento espiritual, Paulo tinha uma grande percepção de sua própria natureza corrupta, por isso que Paulo ele se cingia de humildade da cabeça aos pés. Lembra que ele disse lá em Filipenses capítulo 2, versículo 3? Nada façais por partidarismo ou vanglória, mas por humildade, considerando cada um os outros superiores a si mesmo. Então, o verdadeiro cristão,
O verdadeiro Filho de Deus é aquele que passou pela cruz. É aquele que creu que foi morto com Cristo. Aí sim, somente esses que creram, que morreram com Cristo, estes sim, consideram os outros superiores a si mesmo. Caso contrário, hoje tem muitos crentes dentro das igrejas que nunca morreram com Cristo, que nunca nasceram de novo. Por isso que a gente vê dentro das igrejas hoje é cobra querendo comer cobra. Né? Um querendo sugar o outro, morder o outro. É ciúmes, é fala mal, é um monte de fofoqueiro dentro das igrejas. Esses cristãos, entre aspas, são uma vergonha para o evangelho. Não é assim que funciona, irmãos? Agora, quando um homem, uma mulher, tem os seus olhos abertos para crer que o seu velho homem foi crucificado com Cristo, para que ali o corpo do pecado seja destruído, essa pessoa não vai servir mais o pecado. Ela morreu para aquilo que era o senhor dela, porque o pecado é senhor na vida de muita gente. Morreu com Cristo, está liberta do pecado. Está liberta do pecado. Cristo é sua vida. Agora essa pessoa vai trabalhar em função de que as outras pessoas venham a crescer. Como Cristo, ele tem que ser formado em nós, ele tem que crescer em nós, e nós vamos diminuir, até nos tornarmos nada. Quando nós somos nada, Cristo pode ser tudo em cada um de nós. Agora, irmãos, o que acontece se você considera o outro superior a você mesmo? Sabe o que vai acontecer? Aí nós vamos ser uma igreja com muitos mestres. Mas quando você se considera uma pessoa que vê os outros inferior a você, você não vai aprender nada. Você vai ser cada vez mais um arrogante, um tristão e um frustrado, vai se decepcionar e vai abandonar a sua comunidade, como muitos abandonam. Né? Ontem conversava com uma pessoa, ela falou o seguinte: olha, a minha avó, ela abandonou, né, porque agora ela conhecia uma pessoa especial, que a levou para uma outra comunidade, e que agora parece que ela se encontrou. Né? Graças a Deus. Né? Graças a Deus. Espero que, no dia do juízo, essa pessoa venha a ter uma convicção de que morreu com Cristo e ressuscitou com Cristo. Porque senão, vai para o inferno. Com toda a religião, com toda a sensação de arrepios e de alegria, porque o diabo produz, muitas vezes, no meio do povo, uma falsa alegria, baseada aí em suas emoções, em seus sentimentos. Isso não tem nada a ver com a fé. Mas, infelizmente, essas coisas acontecem, né, meus irmãos? Porque Deus tem os seus. Estou aqui julgando ninguém, não. Eu julgo por aquilo que a Bíblia, a palavra de Deus julga. É pelo fruto que se conhece uma árvore. Uma árvore boa não pode produzir frutos maus. Nem uma árvore má poderá produzir frutos bons. Agora, à medida que você nega a si mesmo, você sempre vai considerar os outros superiores, né? A você mesmo. A você mesmo. Então, amados, Paulo, ele considerava os outros superiores a si mesmo. Por isso que a humildade do apóstolo Paulo não era uma marca característica exclusiva do grande apóstolo dos gentios. Né? Ao contrário, ela é a marca principal dos mais eminentes santos de Deus e em todas as épocas. Porque quanto mais for a graça que o homem tiver em seu coração regenerado, pode ter certeza de uma coisa: maior será o seu senso de pecado. Quanto mais luz o Espírito Santo lançar em sua alma, pode ter certeza, maior será o seu discernimento sobre a sua própria fraqueza, sobre a sua devassidão e perversidade. Porque um espírito não regenerado nada percebe e nada vê porque se encontra morto. Mas em um espírito regenerado vem a vida de Cristo, vem a visão esclarecedora, a consciência sensível e a percepção espiritual. Amigos, os santos em todas as eras da história da igreja, desde o apóstolo Paulo até os dias de hoje,
sempre tem se cingido de humildade. Como diz o apóstolo Pedro em sua carta, em 1 Pedro, capítulo 5, verso 5, só a parte B que diz assim: cingi-vos todos de humildade, porque Deus resiste aos soberbos. Contudo, aos humildes ele concede a sua graça. Essa palavra aqui, humildade, significa baixo, simples, inferioridade. É o próprio Cristo. Humilde neste mundo só tem um, é Jesus. Ele disse: eu sou manso e humilde de coração. Ele é humilde. Então, quando Jesus Cristo vem habitar dentro de nós, aí nós temos a humildade. Não que nós sejamos humildes, mas ele, o humilde, vem habitar dentro, e pela sua humildade, ele nos faz sermos humildes. Né? Nós não somos humildes, somos arrogantes, somos metidos à besta, queremos ser o que não somos, mas quando a gente crê que morreu com ele, o manso e humilde de coração, ele vem habitar dentro de nós. Né? Isso é maravilhoso, isso é tão precioso. Amados, voltando aqui ao nosso tema, nós temos que perguntar o que o apóstolo Paulo quis dizer ao falar sobre as insondáveis riquezas de Cristo. Esta aqui é uma pergunta difícil de responder. Sem dúvida, Paulo via em Cristo uma provisão tão ilimitada para todas as necessidades da alma do homem que não teria encontrado outra fase para expressar o seu significado. O Evangelho das insondáveis riquezas de Cristo. Porque qualquer que fosse o ângulo pelo qual Paulo observasse a Cristo, ele via em Cristo muito mais coisas do que a mente seria capaz de conceber ou a língua capaz de dizer, irmãos. Amigos, nós precisamos nos lembrar que estas riquezas de Cristo são as riquezas que eu e você necessitamos hoje, da mesma maneira como o apóstolo Paulo. E o melhor de tudo, amados, é que essas riquezas, elas estão entesouradas em Cristo e disponíveis para você e também para mim, do mesmo modo que 21 séculos atrás estavam ali para os discípulos. Irmãos, elas estão lá em Cristo. Elas ainda são oferecidas gratuitamente a todos quantos desejarem. Então, continuam sendo propriedade de todo aquele que crê. Por isso que em Colossenses, eu já me referi aqui no começo do estudo, mas agora eu quero ler para vocês Colossenses 2, os versos 2 e 3, que diz assim, preste atenção. Colossenses 2, 2 e 3. Para que o coração deles seja confortado e vinculado juntamente em amor, e eles tenham toda a riqueza da forte convicção do entendimento para compreenderem plenamente o mistério de Deus, Cristo, em quem todos os tesouros da sabedoria e do conhecimento estão ocultos. Irmãos, que coisa linda isso. Que maravilha. Os tesouros no céu, eles são armazenados somente na proporção em que são renunciados os tesouros da terra. Ah, meus irmãos, nós temos um tesouro que é Cristo. E ele é o nosso bom tesouro. Você sabe o que é um bom tesouro? O que é um bom tesouro? O que seria um bom tesouro? Vamos dar uma olhada em Deuteronômio, capítulo 28. Vamos ler aqui o versículo 12. Deuteronômio 28, verso 12. A Bíblia diz assim, preste atenção nessa leitura que eu vou fazer para vocês. Deuteronômio 28, verso 12. A Bíblia diz assim: o Senhor te abrirá o seu bom tesouro, o céu, para dar chuva à tua terra no seu tempo e para abençoar toda a obra das tuas mãos, emprestarás a muitas gentes, porém tu não tomarás emprestado. Então, o bom tesouro, meus irmãos, para mim e para você é o céu. E o que é céu? Céu
é onde Deus habita, é onde Cristo habita. Agora, nós sabemos que Deus, ele tem prazer no Filho. Se o Pai tem todo o seu prazer no Filho, então nós vamos descobrir que ele também tem todo o seu prazer em cada um de nós. Isso é maravilhoso, né? Ele tem prazer em mim e você se Cristo for a sua vida. Ele falou para nós que ele não tem prazer em crentes aí não regenerados. Tem prazer em santos. Em santos. Tem um Salmo, capítulo 16, versículo 3, que diz assim: quanto aos santos que há na terra, são eles os notáveis, nos quais tenho todo o meu prazer. Por quê? Porque se Cristo é a nossa vida, ele tem no Filho todo o seu prazer. Quando Cristo habita em mim, Deus também tem em mim, por causa de Cristo, todo o seu prazer. Mas não é em crentes, é em santos. Você é santo ou você é crente? A palavra fala assim: quanto aos santos que há na terra, são eles os notáveis, nos quais tenho todo o meu prazer. Então, para uma pessoa ser santa, ela tem que ter a vida de Cristo. E para ter a vida de Cristo, ela tem que crer que ela está crucificada com Cristo e vive não mais ela, mas Cristo vive nela. Porque está escrito na palavra de Deus. E isto é algo tão maravilhoso, precioso. Então, irmãos, diante desses versículos aqui, tenhamos em mente uma coisa: que existem insondáveis riquezas na pessoa de Cristo. Fora de Cristo, não tem nada para ninguém. Fora de Cristo, Deus não tem nada para ninguém. E essa união miraculosa entre Jesus Cristo, o homem perfeito, e Deus perfeito na pessoa de Jesus Cristo, é um grande mistério, o qual, sem dúvida, não temos meios para perscrutar, para averiguar. É porque é algo elevado, além do nosso alcance. E Paulo vai dizer para nós, lá em Romanos, capítulo 11, verso 33, ó profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus, quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Que maravilha, amados! Ó profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus. Não existe coisa melhor do que conhecer o Senhor. Quanto mais você lê a palavra de Deus, a Bíblia, mais você se apaixonará pelo autor. O autor é Deus, então é tão bom ler as escrituras com afinco, com diligência, com satisfação, com prazer. Quando nós lemos a palavra com prazer, nós vamos expressar como o próprio salmista: ó, quanto amo a tua lei, é a minha meditação todo dia. Irmãos, que lindo é isso, queridos. Profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus, quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos. Esse Deus Pai, Criador de todas as coisas, ele, através de Cristo, é o nosso Pai. 1 João 3,1, a Bíblia diz assim: vede que grande amor nos tem concedido o Pai, a ponto de sermos chamados filhos de Deus. E, de fato, nós somos filhos de Deus. Por esta causa, o mundo não nos conhece. Que privilégio podermos sermos chamados filhos de Deus. Irmãos, sendo Deus, ele é poderoso para nos salvar. Sendo homem, ele é precisamente apropriado para ser o nosso cabeça, o nosso representante, nosso amigo. Nós somos amigos de Deus, amigos de Cristo. Por isso, nós que cremos, que morremos e ressuscitamos com ele, nós jamais podemos deixar de pensar que existem insondáveis riquezas nos ofícios que Cristo ocupa no momento, visto que Jesus vive por nós à destra do Pai, à destra de Deus. E ele é, ao mesmo tempo, o nosso mediador.
Ele é o nosso advogado, o nosso sumo sacerdote. Jesus é o nosso intercessor, o nosso pastor, o nosso bispo, o nosso médico, o nosso capitão, o nosso rei, o nosso mestre, o nosso cabeça, o nosso precursor. Jesus, ele é o nosso irmão mais velho. Jesus, ele é o noivo de nossas almas. Você sabe o que Paulo disse de tudo isso? Colossenses 3:11, bem no final, ele disse assim: porém, Cristo é tudo em todos. Irmãos, saiba de uma coisa: a bolsa de Cristo está sempre cheia, embora ele esteja sempre dando. Sempre dando. Parece que quanto Cristo mais se dá, mais a bolsa dele enche. Mais a bolsa dele enche. Agora, o que nos pode faltar aqui, meus irmãos, se Cristo é tudo? A palavra fala aqui: porém, Cristo é tudo. Quando eu creio que eu estou morto com Cristo, Cristo é minha vida. E ele é o tudo de Deus. E quando eu tenho Cristo, eu tenho tudo. E quando eu tenho tudo, eu não preciso de mais nada. Não preciso de fazer campanhas, não preciso de fazer isso nem aquilo. Eu tenho o Todo-Poderoso habitando em meu interior. Agora, quando eu não creio, aí eu vou ter que fazer uma série de coisas. Mas se Cristo é a nossa vida, meu irmão, Jesus Cristo é suficiente para nos satisfazer plenamente. Queridos amigos, nos dias de hoje, o clamor por mais cultura, ele é intenso, ele é incessante. Estamos vendo que a ignorância é universalmente considerada como algo deplorável. Mas você pode acreditar que não há ignorância mais comum e mais prejudicial do que a respeito de nós mesmos? Você que me escuta, eu sei, e você também sabe, que os homens, eles podem conhecer todas as artes, todas as ciências, todos os idiomas, todos os sistemas econômicos e formas de governos, e ainda assim serem pessoas miseravelmente ignorantes a respeito do seu próprio coração e de sua condição diante de Deus. Por isso que, quanto maior for o nosso discernimento espiritual, mais humilde e modesto seremos, e maior será a nossa compreensão a respeito do valor de algo tão desprezado, que é o Evangelho de Cristo. Será que nós estamos acordados, ou todos nós estamos meio acordados para essa realidade? O melhor cristão entre nós conhece pouquíssimo o seu glorioso Salvador, mesmo depois de ter aprendido a crer. Enxergamos através de um vidro opaco, não conseguimos perceber as riquezas insondáveis que há nele. Quando acordarmos no outro mundo, conforme a sua semelhança, sabe o que vai acontecer? Vamos ficar surpresos por ter conhecido a Cristo de uma forma tão imperfeita e por termos amado tão pouco ao nosso amado Salvador, queridos. Irmãos, que nós possamos conhecê-lo melhor hoje e viver em comunhão mais íntima com ele. Lembre-se de uma coisa: Cristo, se você creu na sua morte com ele, ele habita em nosso coração pela fé. E logo ele virá buscar a sua igreja e reunir todo o seu povo para nunca mais separarmos. Por isso, Cristo me basta. Tendo a Cristo, eu tenho riquezas insondáveis. 2 Coríntios 4:7, a Bíblia diz assim: 2 Coríntios 4:7. Temos, porém, este tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Que lindo, irmãos. Nós temos, não é que vai ter, se você creu na sua morte com Cristo, temos este tesouro em vasos de barro. O tesouro é Cristo, os vasos de barro somos nós. Agora, Deus escolheu colocar o seu tesouro, o seu filho Jesus, que é o tesouro, dentro dos vasos de barro. Irmãos, estou lembrando aqui de uma história para nós encerrarmos. Houve algum tempo atrás, um próspero homem que ele resolveu vender tudo que tinha. Ele abandonou a família em busca do mais precioso dos diamantes. Aí ele procurou tanto, tanto, mas tudo foi em vão. Até que morreu desiludido.
Mas o homem que comprou a sua propriedade, trabalhando ali na terra, né, ele encontrou bem atrás da casa um imenso diamante. E cavando mais, ali estava a mais magnífica mina de diamantes da história. O tesouro procurado pelo primeiro já pertencia a ele, apenas ele nunca conheceu, ele nunca procurou. E Jesus fala: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Porque nele, Cristo, ele é as riquezas insondáveis que eu e você nós precisamos. Que Deus revele essa verdade ao seu coração, em nome de Jesus. Vamos ter uma palavra de oração. Amado Pai, muito obrigado, Pai, por esse tempo que passamos aqui, meditando na tua palavra. Que teu Espírito Santo, o Consolador, possa trazer entendimento espiritual e revelação desta verdade ao teu povo sedento e carente de Cristo. Faça uma obra maravilhosa, meu Pai, de regeneração, aqueles que ainda não são regenerados e aqueles que são teus filhos amados, esteja conduzindo eles a um processo de edificação. Ô Pai, faça isto por misericórdia. Em nome de Jesus, nós oramos. Amém. Amados, se você deseja obter essa mensagem, você vai ligar para o telefone 3215-7508. 3215-7508. Ou então, faça-nos uma visita. Rua Jequitibá, 244, Vila Ideal. Bom dia para todos vocês. Deus os abençoe na pessoa de Cristo. Graça e paz. Queira receber maiores informações sobre esta palavra, ligue para 3215-7508. Repetindo, 3215-7508. Ou participe de uma das nossas reuniões. Teremos o maior prazer em recebê-los em nossos encontros. Vamos, pois, em novidade de vida. Atenção para os dias e horários das reuniões, que são todas as quintas, às 20 horas e todos os domingos, às 9 e às 19 horas. A Igreja Batista Palavra da Cruz está situada com um templo na rua Jequitibá 244. Na Vila Ideal, próximo ao estádio do Teixeirão.